Pessoal, acho que a gente vai conhecer um rei agora. Virada Madana Mohan Temple. Aqui é um templo bem antigo, o nome desse templo é Mungeraj Mandir e ele é regido por um guru, o nome dele é Sadhu Maharaj e ele vem de família de reis, o pai dele, o avô dele, todos eram reis, então ele naturalmente é um rei, a gente vai conhecer ele daqui a pouco. Da Govinda Das Babaji. Aqui é o Samadhi dele. Para quem não entende, Samadhi normalmente é como se fosse o local onde está o corpo da pessoa depois que ela faleceu. Ali a gente vê a foto dos diferentes gurus, né? Bhaktivinoda Thakur, Prabhupada, Shridhara Maharaj, Ananta Das Babaji e Shrila Bhaktivinoda Sarabhai Thakur. Agora vai fazer um monte de nome, né? E aqui são os pais dele, esse rei. Raja Rishi Raghunanda Prasad e Shrimati Irani Sarasvati Devi.
okay? Try to find a key that works for everybody.